Bem, o programa Eu Sou o Samba está de volta. Nós vimos e ouvimos aí Coração Leviano, Pecado Capital e Roda Viva. Léo, quanto tempo de estrada, compadre? Ah, cara, desde o início tem bastante. Já se vão lá seus 30 anos. Em 85 eu já ganhei meu primeiro dinheirinho profissionalmente com a música. De lá pra cá, gravei vários discos. Kátia Rocha, sim, Marcela Lobo, Sérgio Souto, já gravei com o Sérgio, eu gravei com um bocado de gente. Muito já. Bom. E acompanhei mais um outro bocado. Sim. E continua acompanhando, né? Sim, sempre. Faz parte da minha lida. Sim. Já, né? Como músico. Como você faz? Você pega o instrumento todo dia? Rapaz, eu não tenho muito essa oportunidade, não tenho. Eu tive que fazer uma opção na minha vida pessoal, sim, que inviabiliza um pouco esse contato maior. Mas eu creio que vai ter um momento na minha vida que eu vou, sim, ter, sim, essa... Mas você sente falta esse disso, tempo, né? Sente falta disso, não sente? Eu não posso me prender a isso, porque senão eu não vou em frente. Eu sei como é que é. Entendeu? Mas no momento apropriado que isso for possível, não tenha dúvidas que eu procurarei boas fontes, que eu sempre estou de olho. Eu falo isso, sabe por quê? Porque eu tive a honra de frequentar a casa de Maurício de Oliveira. Sim. Era meu amigo, Tião, meu amigo, a família. E eu via ele com essa preocupação. Eu perguntei para ele, ele falou assim, não, eu tenho que fazer isso todo dia, eu tenho que exercitar 3 horas, pelo menos, por dia. Por isso que eu perguntei, porque o instrumento pois é o mesmo. Nas músicas, se eu ficar me preocupando muito com os detalhes de técnica, sim, e tudo, eu não faço. Sim, sim. Eu tenho que fazer. E a música? Você vive exclusivamente de música? Tem sido meu ofício exclusivo. Tem sido. E é o que possibilita eu manter essa opção que eu te falei, pessoal. Então, conta para nós como é viver de música numa situação, principalmente, que o Brasil está atravessando agora, e a gente está dentro desse contexto. Como é? Velasco, a arte, o entretenimento, sempre é a primeira parte a sofrer um impacto, né? no corte de despesas. Mas eu não vou me prender a me lamentar de nada, não. Sim. Eu acho que os espaços a gente também tem que criar, uhum, né? A gente tem que correr atrás, e estou na batalha e sempre participando em momentos efetivos que podem realmente gerar mudanças. Sim. Nesse sentido, é o que eu pediria aos músicos capixabas, abrirem mais os seus olhos, pararem de tanta picuinha entre eles e se unirem. Também acho. Então eu disse, não, nunca realmente vai acontecer, vão continuar acontecendo calotes, cachês que são pagos de acordo com o bem entender dos proprietários, e não o que é de direito e o que tem é correto. Tem que haver uma união maior dos músicos. Sim, não é? E está aí o sindicato, né? Mas eu tenho visto... É um debate que não está indo por um caminho bacana a respeito. Sim. As pessoas deveriam ser mais proativas. Concordo plenamente. Do... Eu tenho a esperança que o mercado melhore. Como você vê? Você vê com otimismo? Da mesma forma que comida. Eu, por exemplo, não vivo sem música. Sim. Eu não vivo sem música, então por mais contida que seja a situação, hoje mesmo vou sair daqui e vou assistir um concerto maravilhoso com a Camerata, César. Eu não consigo entender esses proprietários de casas noturnas que ainda não descobriram que o público gosta de música de qualidade. Eles não querem investir nisso. É mais fácil lidar da outra forma, né? Sim. Sim. Tem que pensar menos, né? Mas a qualidade é muito importante. E tem um público. Tem um público para isso. Tem um público, sim. Tanto é que, por exemplo, no nosso caso, o programa Eu Sou o Samba tem um público. O programa Ensaio Geral da Rádio Espírito Santo, que eu faço lá, tem um público. Eu ouço desse público os comentários. Que ótimo. Entendeu? Que ótimo. Então, é importante, eu estou te provocando. À vontade, para que você puxe a orelha dos nossos amigos músicos, porque eu acho que eles precisam se movimentar nesse sentido. Sabe? Precisam mesmo. Sim. E eu sempre faço isso aqui. Eu estou agora só. A pergunta é simples. Você tomou um cano, como é que você vai receber? É. Isso. Fazendo uma queixa? Não, querido.
Infelizmente, é a união da gente, que é o quê? A gente se mobilizar e formar um grupo. Beleza? Exatamente isso. É exatamente isso. Agora, quem vai dirigir isso, quem vai determinar os caminhos disso, vão ser as pessoas eleitas por esse grupo. Perfeito. Então, se você não se envolve, se você não debate, se você não participa, a pilantragem sempre está muito antenada para tomar esses lugares. Exatamente. E levar a coisa para lugares que não são legais, não. Fiquem atentos para o recado do Léo Carvalho. Você também compõe? Não me atrevo, não. Não? Não me atrevo, não. Me considero um intérprete, com todos os meus erros. Arranjo você gosta de fazer? Gosto, já fiz um bocado já. Ok. Mas também não me atrevo a me classificar. Me surpreendo quando você diz que você é violeiro. Sim, porque eu sou uma mistura de técnicas guitarrísticas, de viola, de cavaquinho, de tudo que eu aprendi um pouco e consegui... E quantos instrumentos você toca, Léo? Não, eu sou um violeiro. Eu toco uma guitarra, toco contrabaixo, toco um cavaquinho, mas eu sou um violeiro. Perfeito, né? Perfeito. Léo, você se apresenta sozinho e em grupo. Sim, me viro de várias formas. Sim. Esse instrumental eu faço desde sozinho, com mais alguns amigos muito bacanas, como o Fernando Natti. Abração, Fernando. Sim. O Melão. Melão. Tem um grupo, o Beco 48, que a gente gosta muito de tocar um repertório bem variado, mas de músicas bacanas, de rock a Jax do Pandeiro. Muito bom. Passa por Minas, gostamos de tocar de tudo. O que sai da linha, geralmente, mercadológica de hoje em dia, onde as pessoas são muito especialistas, né? É. A gente vai simplesmente levando boa música eu e gosto tocando. Disso. Eu gosto muito disso. Costumam ser noites interessantes, bem interessantes, sim. E tem tocado onde? Com quem? A gente toca muito o Beco 48 no Conselheiro Cambrone, no Cachaças, no Cachaça Brasil, em Cariacica, Restaurante Delira, enfim. O instrumental eu tenho feito, e com o Beco também, numa casa muito bacana, um autêntico botequim em Bento Ferreira. Abraço para todo mundo lá. Tem muita gente estimulando e apoiando também dentro do possível, porque tem isso também. Não adianta você querer algo que isso acontece muito aqui também. Temos muitos artistas aqui. Sim. Enfim. E o Festival de Santa Teresa? Segunda, hoje, que está indo ao ar. Sábado agora, então, estarei lá com o Zé Olavo, no Festival Gastronômico de Santa Teresa, fazendo um show de música popular brasileira da melhor qualidade também. Perfeito. Todos convidados. Todos convidados. E as gravações, você não gravou um CD, sim, mas participou de muitas gravações. Rapaz, fiz trabalho muito legais. Já gravei com pessoas muito bacanas. Tive a oportunidade de gravar com o Sérgio Souto, em faixas junto com o Grupo Casaca, com o querido Alexandre Lima, Eliane Gonzaga, Andréa Ramos, Marcela Lobo, enfim. Que massa, hein? Já gravei com a Elisa Lucinda, já toquei com o Zé Renato várias vezes, gravei com a Kátia Rocha, disco com a Kátia Rocha, muito bacana também. Tem muitos trabalhos da qual eu tenho muito orgulho de ter feito parte. Que legal, cara. Você esteve aqui algumas vezes no programa Sou Samba e nós vamos rever agora a sua participação com Kátia Rocha. Roda aí. É melhor ser alegre que ser triste. Alegria é a melhor coisa que existe. É assim como a luz no coração. Mas pra fazer um samba com beleza é preciso um bocado de tristeza. Preciso um bocado de tristeza, senão não se faz um samba, não. Samba não é contar piada. Quem faz samba assim não é de nada. Um bom samba é uma forma de oração. Porque o samba é a tristeza que balança. E a tristeza tem sempre uma esperança. Tristeza tem sempre uma esperança de um dia não ser mais triste, não. De amor numa cadência e vai ver que no mundo ninguém vence a beleza que tem um samba, não.
se hoje ele é branco na poesia, se hoje ele é branco na poesia, ele é negro demais no coração. Mas pra fazer um samba com beleza é preciso um bocado de tristeza, preciso um bocado de tristeza, senão não se faz um samba, não. Fazer samba não é contar piada, quem faz samba assim não é de nada. Um bom samba é uma forma de oração, porque o samba é a tristeza que balança, e a tristeza tem sempre uma esperança, tristeza tem sempre uma esperança de um dia não ser mais triste, não. Pode acreditar, tudo é ilusão, o mundo é louco, sendo um homem um pouco triste, quero ver quem tem palavra pra cobrir a solidão, quero ver quem tira mágoa sem cantar uma canção. Quero ver quem tem palavra pra cobrir a solidão. Quero ver quem tira a mágoa sem cantar uma canção. O que foi, o que tinha de ser, o que a sua dor perceber? A vida peleja, mas ensina. Dizer que a canção lhe enganou, aprenda feliz que a dor é como o amor termina. Pra não dizer que a canção lhe enganou, aprenda feliz que a dor é como o amor termina. Se ouvir falar, pode acreditar, tudo é ilusão, o mundo é louco, sendo um homem um pouco triste, quero ver quem tem palavra pra cobrir a solidão, quero ver quem tira mágoa sem cantar uma canção. O que foi, o que tinha de ser, o que a sua dor perceber? A vida peleja, mas ensina. Pra não dizer que a canção lhe enganou, aprenda feliz que a dor é como o amor termina. Pra não dizer que a canção lhe enganou, aprenda feliz que a dor te amar até que a vida em mim resolva se apagar. Amor, não tem que se acabar, eu quero e sei que vou ficar até o fim. Eu vou te amar até que a vida em mim resolva se apagar. O amor é como a rosa
rosa no jardim. A gente cuida, a gente olha, a gente deixa o sol bater. Pra crescer, a rosa do amor tem sempre que crescer. A rosa do amor não vai espetalar. Pra quem cuida bem da rosa, pra quem sabe cultivar. Não tem que se acabar. Até o fim da minha vida eu vou te amar. Eu sei que o amor não tem que se apagar. O amor é como a rosa no jardim. A gente cuida, a gente olha, a gente deixa o sol bater. Pra crescer, a rosa do amor tem sempre que crescer. A rosa do amor não vai espetalar. Pra quem cuida bem da rosa, pra quem sabe cultivar. Amor, não tem que se acabar. Até o fim da minha vida eu vou te amar. Eu sei que o amor não tem que se acabar. Até o fim da minha vida eu vou te amar. Eu sei que o amor não tem que se apagar. Léo, eu quero agradecer muito sua presença aqui. Muito obrigado por ter vindo ao programa. E o programa deseja sempre aos nossos convidados sucesso, boa sorte. Isso é uma coisa sempre muito em falta aqui, esse estímulo, essa força que você dá ao artista capixaba. Sou fã seu e sou fã do programa. Muito obrigado, meu querido. Obrigado, em nome da equipe toda. A equipe é pequena, mas é brilhosa. Muito obrigado à equipe toda também. Então, de parabéns, cara. E, para encerrar, você tem um tempinho, 30 segundos, para falar o que você quiser falar. Ame a música. Não tenho muito mais do que isso que falar. Não, eu vim hoje para tocar, sim, vim para amar a música e eu só peço isso a vocês. Ame a música que tudo melhora a partir daí, sim. Muito bom. Muito obrigado por ter vindo ao programa. Obrigado a você, Velasco. Pois bem, meus amigos do programa, eu sou o Samba, vai ficando por aqui. Lembrando que eu estou todo sábado na Rádio Espírito Santo, ao vivo, de 9 a meio-dia, com o programa Ensaio Geral, o melhor da música brasileira instrumental, com reapresentação de 9 da noite à meia-noite. Rádio Espírito Santo, que completa 80 anos em janeiro do próximo ano. Muito obrigado pela audiência. Semana que vem estaremos de volta. Até lá.